Olá, nobres amigos e iluminados leitores do blog do Gilson Eletricista. Missão de hoje: tirar este ventilador de duas pá Spirit, trocar aquele acabamento, aquela canopla lá de cima, por uma nova, ressecou, e instalar um ventilador Arno Ultimate com controle remoto. Muito bom, silencioso, pouca vazão, hein? Não é para ambiente grande não. Aqui temos um controle chamado vente fácil, que ele utilizava o fio de retorno para transmitir luz, ventilador, vento para baixo, vento para cima. O inconveniente é que era essa lâmpada piscava uma, duas, três, quatro vezes conforme o comando. Mas há 20 anos atrás era o que tinha de mais moderno. Estamos aqui no bairro da Urca. Vamos dar uma olhadinha aqui no visual. O visual aqui já é mais bonito, hein? Temos aqui a enseada de Botafogo, à esquerda. Mais atrás o Rio Sul. Aqui o Instituto de Cegos. Aqui vemos o quadrado da Urca. Mais à direita, a Praia Vermelha e o bondinho do Pão de Açúcar. Temos aqui um campinho de futebol. Aqui o visual é mais bonito. Bem arejado. Lá embaixo está o bairro do Flamengo, onde reside o Gilson Eletricista, muito conhecido nesse bairro. Tenha um dia iluminado.